Não adianta você ter tráfego se você não tem conversão. Não adianta você trazer gente se você não converte. Tá? Então, esse é o primeiro ponto. O que que define um bom script de vendas? Primeira coisa é a relevância. O que que significa isso? Guarda isso. Qualquer script de vendas, por melhor que ele seja, se ele estiver vendendo a coisa errada ou para a pessoa errada, você não vai conseguir fazer a venda. Então, esse é o primeiro ponto, tá? Qualquer script de vendas tem que ser relevante, ou seja, vender aquilo que a pessoa quer, ou seja, o produto certo para a pessoa certa. Só que não adianta também você ter. Então vamos passar para nossa tela aqui. Então, primeira coisa, o público. Sempre começa pelo público. Uma vez que você tem o público, você aqui tem o produto, e o produto tem que ser o produto certo para o público. Lembrem-se que existem os concorrentes, e a partir da concorrência, que também vende o mesmo produto que você, ou serviço, né? A partir da concorrência, você entende o que que a concorrência faz, você olha para o seu produto e fala: bom, se eu vender simplesmente esse prato de comida, eu vou concorrer com todos os outros restaurantes. Se eu vender simplesmente esse quarto de hotel, eu vou concorrer com todos os outros hotéis. Se eu vender simplesmente esse curso profissionalizante, eu vou concorrer com todos os outros cursos profissionalizantes. Então, você vai criar o quê? Em volta desse produto, você vai criar o que a gente chama de oferta. Que é aquilo que você coloca junto com o produto, que é o bônus, que é a garantia, que é o preço, a condição de pagamento, a maneira como você entrega. Então, como que é o ambiente da entrega? Como é que é a caixa? Como é que você faz para fazer essa entrega? O que que vem a mais, né? Quais são os bônus? Qual é a garantia? Então, o que vem em torno do produto, tá? Além do produto, a oferta é tudo. Só que você não vende a oferta. O que você vende, na verdade, é a mensagem. É aquilo que você fala sobre a oferta. Eu vou sempre repetir isso porque a gente tende a voltar à descrição do produto ao invés de vender a oferta. Você vende a mensagem e você faz a mensagem chegar até o público através do canal, que é a mídia. Okay, então, isso aqui é o básico. Isso aqui é o básico. Os concorrentes podem vender o mesmo produto que você, mas a sua oferta é que diferencia você dos concorrentes. Então, vamos entender o seguinte: para a gente criar um script de vendas, e aí a gente vai fazer a mensagem chegar até a pessoa chegar até a gente. Só que quando ela chegar até a gente vai vender para ela. E a venda é o script. Por que que um script de vendas é tão importante? Porque padroniza o processo, e se tem padronização, tem melhoria contínua. Então, quando a gente fala de script de vendas, a gente está falando de duas palavras aqui importantes. A gente está falando de padronização, ou seja, todos os vendedores eles vão falar a mesma coisa, e a partir da padronização a gente consegue a melhoria contínua. Para quem entrou aqui no Outlier, no a coisa de uns 2, 3 meses atrás, eu estava começando a testar aquele funil de venda perpétua do Outlier, entrou com uma versão do script de vendas da apresentação do Outlier. E foi a versão 3, eu acho que estava naquela época, o 2, por aí. Hoje já está na versão 7 e eu já sei o que eu vou colocar nele para fazer a versão 8. Então, cada mudança que eu vou fazendo, eu vou mudando a versão. Só que
a versão, as versões anteriores, elas estavam com uma taxa de conversão de 20, 25%. Tá? Então, quer dizer, de cada 10 apresentações, eu vendia para 2 ou 3. Na versão anterior. Por quê? Porque nas versões 2, 3, tá? Por quê? Porque eu tinha dois pontos ali. Primeiro, qualificação de público. Segundo, o script em si. Essas duas coisas, o público e o próprio script, é que fazem a conversão acontecer. Eu estava com conversão de 20, 20 e poucos por cento. Agora, nas últimas, quatro apresentações que eu fiz com a nova versão, eu converti, não, uma, duas, as últimas cinco apresentações que eu fiz, eu já converti quatro, sendo que uma pessoa falou que tentou passar o cartão, mas a operadora, e tem limite, mas a operadora não achou que era fraude, tudo ele vai ligar lá para a operadora para fazer o pagamento. Então, quer dizer, eu ajustei o público, eu ajustei o script. Então, agora ele está muito mais bem casado. Então, a taxa de conversão, na média, ela saiu de 20, 20 e poucos por cento para 40%. Então, eu já estou no total, né, contando com a taxa inicial, que era mais baixa. Eu já estou com 40% de conversão. O que, que eu mudei? Eu mudei os cases de sucesso. Eu mudei alguns slides que estavam a mais. Então, você vai melhorando o script. E melhorar o script, a melhoria contínua do script, tem a ver com a conexão entre o script e o público. Então, você vai tornando ele cada vez mais relevante ao público. Um dos segredos que faz as empresas venderem muito mais é um bom script de vendas. E é exatamente isso que eu vou ensinar para você no meu mais novo curso, Scripts que Vendem. Você vai aprender como criar scripts de vendas matadores para sua equipe comercial ou para você mesmo utilizar. Então, se você quiser saber mais sobre esse meu mais novo curso, Scripts que Vendem, manda mensagem em box, ou então coloca nos comentários, que eu vou te explicar como que eu vou ajudar você a vender muito mais através de um script de vendas matador.